Bom, então agora nós vamos começar com notação científica. Olha como é tranquilo. Vamos ver? Notação científica. O que é a ideia de notação científica? Notação científica é você transformar um número em um jeito mais simples para você poder fazer a leitura dele mais rápida, certo? Como seria isso, professor? É o seguinte, eu vou escrever o número sempre nessa maneira aqui, ó. O número vai estar escrito. Vamos supor que N é um número qualquer. É igual a G, vou chamar de G. G vezes 10 elevado a M. Eu tenho que escrever o número em notação científica dessa maneira. Como assim, professor? É o seguinte, eu tenho que colocar um número vezes 10 elevado a M. Mas quem que é esse G aqui, professor? Esse G é o número que deve estar necessariamente entre 1 e 10. Podendo ser 1, mas não podendo ser o 10. Então, necessariamente, o número G deve estar entre 1 e 10, para colocar em notação científica. Segunda coisa importante é esse M, que é o expoente. O M, ele deve, o quê? Pertencer aos números inteiros. Ou seja, o que seria isso? O M deve estar dentro daquele conjunto do quê? Vamos ver? Por exemplo, menos 3, menos 2, menos 1, 0. 1, 2, 3 e assim vai sucessivamente. Então o M necessariamente deve ter um número entre, pode ser por menos infinito, por mais infinito, números inteiros. Tá certo? Então seria isso aí. Tá? Mas não pode ser número quebrado. Tá, aí eu vou escrever o número nesse formato. Professor, você está falando aí, falou que tem que fazer isso, eu não entendi nada. Não entendi nada. Vamos ver a aplicação? Olha a ideia, vem comigo. Ó. Vamos ver como que a gente aplica, tá? Esse exercício aqui eu vou transformar em notação científica alguns números, tá certo? Então vamos lá. Primeiro número que eu vou transformar em notação científica. Imagina que vocês têm esse número aqui, ó. 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, ó, 3, 6, 9, 12, 15. Aí eu vou colocar um número assim, 16. Certo? Beleza? Como que eu escrevo aquele número em notação, tá? Eu vou mostrar para vocês. Agora vamos colocar mais um aqui. Olha o B. O B eu já vou escrever assim, ó, 0,00004582. Como que eu coloco esse número em notação científica? Vamos fazer outro, o C. O C eu vou colocar 0,0004. E o D, vou colocar 852,01. Agora o outro, letra E. A letra E eu vou querer colocar o número, por exemplo, 800 em notação científica. A letra F, eu quero o número 3 zeros. Eu quero esse número em notação científica. E o outro que eu quero, vou colocar como sendo o último, quero o número 4 em notação científica. Como que eu coloco todos esses números em notação científica? Bom, o que eu disse para vocês é o seguinte, não é? Eu disse que o número tem que estar entre 1 e 10, correto? Beleza. Se o número tem que estar entre 1 e 10, aonde que eu devo colocar a vírgula? Eu devo colocar aqui? Não. Aqui? Sim. Ou é aqui? Não. É entre 1 e 6, concordam? Então vai ficar como? 1,6. Beleza? 1,6. 1,6 é o número entre 1 e 10, não é? Beleza, certinho. Vezes 10 elevado a alguma coisa. Lembra que é elevado a alguma coisa? É, não é? Tá. Acompanhe comigo. Esse número que nós temos escrito aqui, ele é maior ou ele é menor que 1? Ele é menor que 1, não é? Muito menor que 1, não é? Como o número é menor que 1, o expoente vai ser positivo ou negativo? Negativo.
Então, expoente é negativo. Quantas casas que eu vou andar a vírgula para chegar aqui? Ele tem que chegar aqui, não tem? Então, é o seguinte, vou começar a andar. Eu começo a contar assim, ó. 1, 2, 3. É assim que a gente conta? Não. A gente conta como? Vou sair daqui e vou andar uma, né? Andei uma, andei duas. Cuidado para não contar assim, ó. 1, 2, 3. Aí já vai errar. Então, se eu daqui andou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tem que chegar aqui, né? 16. Então, 16. É assim que a gente escreve. 1,6 vezes 10 a menos, 16. Simples, não é? Vamos escrever esse outro aqui agora. Eu quero colocar esse número em notação científica, correto? Beleza. Se eu quero ele em notação científica, tem que ser um número entre 1 e 10. Pode ser 1, mas não pode ser o 10, né? Beleza. Para ficar um número entre 1 e 10, onde que eu tenho que colocar a vírgula? Entre o 4 e o 5, concordam? Então vai ficar 4,582. Tudo bem? Ficou um número em notação científica. Ficou? Não. Falta o quê? Vezes 10 elevado a alguma coisa. Esse número que estava aqui, ele é maior ou ele é menor que 1? Menor que 1. Se ele é menor que 1, o expoente é positivo ou o expoente é negativo? Negativo, né? Beleza. Quantas casas eu vou andar a vírgula para sair daqui e chegar aqui? Vamos lá? Saiu 1, 2, 3, 4. É 4? Não, né? 5. Beleza. Está aí. Esse número está em notação científica. Só. Esse outro número aqui, o que, que a gente faz? Tem que ser um número entre 1 e 10, não tem? Beleza. Então, vou colocar a vírgula aqui, não é isso? Então, vou colocar aqui 4. Vezes 10 elevado a alguma coisa. Esse número é maior ou menor que 1? É menor que 1, não é? Se é menor que 1, o expoente é positivo ou é negativo? Negativo. Quantas casas eu ando a vírgula para chegar aqui, ó? Saiu daqui, andou 1, 2, 3, 4. Então, é 4 vezes 10 é menos 4. Feito. Esse daqui agora, para ficar em notação científica, tem que ser um número entre quanto e quanto? Entre 1 e 10. A vírgula tem que ficar entre 8 e 5 aqui, não tem? Então vai ficar 8, vírgula. Aí eu só copio o número. 5201, não é isso? Só copiei o número, perceberam? Aí vezes 10 elevado a alguma coisa. Olha só, esse número que tinha aqui, ele era maior ou era menor que 1? Ele era maior, não era? Se ele é maior, o expoente aqui é positivo ou negativo? Positivo. Se é positivo, o que eu vou fazer? Preciso colocar o mais aqui? Não, porque é positivo. Quantas casas tem que andar a vírgula se eu sair dela daqui, ó? Andei uma, andei duas. Tem que chegar aqui, não tem? Então, andei duas, só vou colocar o número 2 aqui. Certo? Esse número 800, o que, que a gente faz? Tem que ser um número entre 1 e 10. Então, vai ficar 8. Vezes 10 elevado a alguma coisa. Esse número é maior ou menor que 1? Então, o expoente é positivo ou negativo? Quantas casas eu tenho que andar para sair daqui e chegar aqui? Andou uma, andou duas, não é isso? Então, 2. 8 vezes 10 é 2. Certo? Vamos para o próximo. Esse número aqui, como que a gente faz? O número tem que estar entre quanto? Isso, 1 e 10. 9 vezes 10 elevado a quanto? Expoente positivo ou negativo? É maior que 1, é? Positivo. Agora eu vou andar, saiu daqui, né? Ó, como se a vírgula estivesse aqui. Andou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem que chegar aqui, não é? Então é 15. Então está aí, expoente positivo, porque é maior que 1. E agora, como que eu escrevo esse número? Para escrever esse número, vai ficar 4, tem que ser um número entre 1 e 10, vezes 10 elevado a alguma coisa. Eu precisei andar alguma casa, vírgula? Não. Andei quantas casas? Zero casa. Ah, professor, mas está em notação? Está. Por quê? 10 elevado a 0 é quanto? 1. Todo número elevado a 0 é 1, não é? Então 4 vezes 1 é o próprio 4, não é? Então está aí, nós colocamos esse número em notação científica. Então, a ideia de notação científica é só isso só. É dessa maneira que faz. Continuando aqui agora. Agora, eu vou falar o seguinte para vocês. Eu vou falar sobre ordem de grandeza. A ordem de grandeza, o que, que nós temos? Bom, é assim. Ó. Aí vem um grande dilema, tá? Um grande problema. É assim. Eu quero saber de qual número de base 10, expoente de base 10, esse número está mais próximo. É, tem que tomar cuidados aqui, porque tem duas maneiras. Tem livros que trabalham com isso de uma maneira, tem livros que vão trabalhar de outra maneira. Qual que é o correto? Não sei. Tá? Eu já procurei já pelo sistema internacional, mas só que não tem nada falando sobre isso. Tá? E se olhar também nos parâmetros curriculares nacionais, PCN, mas aí não importa para vocês o que é isso aí,
mas também não diz nada qual que é o correto, tá certo? Então eu vou colocar para vocês um e vou explicar o outro também, a visão do outro, tá certo? Agora qual que é o correto, eu não sei, tá? Eu tenho o que eu acho mais correto, mas não é porque eu acho que vai ser o correto, tá certo? Beleza? Então vamos lá. O que que é ordem de grandeza? Eu vou explicar primeiro de uma maneira. Eu quero saber de que expoente de base 10 ele está mais próximo. Vamos dar um exemplo? Eu tenho o número 1. O número 1 é a mesma coisa que 10 elevado a 0, concordam? 10 elevado a 0 é 1, não é? E o número 10? O número 10 é a mesma coisa que 10 elevado a 1, não é isso? Que número que fica bem no meio entre o 10 a 0 e o 10 a 1? Ou seja, entre 1 e 10. Qual que está bem no meio? Exatamente no meio é qual número? Vocês concordam que o número que está bem no meio é o 5,5? Professor, mas por que 5,5? Olha só a ideia. Vamos pensar do porquê o 5,5. O 5,5 está a quanto do número 1? A 4,5. E o número 5,5 está a quanto do 10? A 4,5. Então, concordam que o número 5,5 está bem no meio entre o 1 e o 10? Por quê? Está a 4,5 do 1 e está a 4,5 do 10, não é isso? É. Beleza. Ele está exatamente no meio. Tá certo? Beleza. O que acontece? Bom, para a gente poder saber a ordem de grandeza de alguma coisa, o que que eu tenho que levar em consideração? Exatamente esse 5,5, que está exatamente no meio entre 1 e o 10. Então, o que que você faz para encontrar a ordem de grandeza de alguma coisa? Primeiramente, devemos o quê? Transformar em notação científica. Então, primeiro, transforme em notação, chamar notação científica. Primeira coisa que eu faço é transformar em notação científica. Aí o que eu faço? Lembra do G? Eu disse que o N era igual a G vezes 10 elevado a M, correto? Eu disse isso, não disse? Aí o que você vai fazer? Colocou em notação, não colocou? Você vai observar esse número aqui. Olha o G. Aí você vai fazer o seguinte. Se o G for menor que 5,5, a ordem de grandeza será... Ordem de grandeza será 10 elevado a m. Certo? Professor, e se o g for maior que 5,5? Já vou colocar da seguinte maneira, maior ou igual, que o pessoal vai colocar, eles vão arredondar para cima. E se for maior ou igual a 5,5? Se for maior ou igual a 5,5, a ordem de grandeza será 10 elevado a m mais 1. É isso. Então, se for menor que 5,5, 10 elevado a m. Se for maior ou igual a 5,5, 10 elevado a m mais 1. Vamos ver? Olha só, acompanha comigo, vem comigo aqui. Vamos ver nesse caso, aplicando essa ideia nesse exemplo que a gente tinha feito antes. Olha só. Você lembra desses números aqui que a gente acabou de fazer, né? A gente pegou os números e colocou ele em notação científica, não foi isso? Tá. Qual é a ordem de grandeza? A ordem de grandeza eu vou pegar e vou fazer em amarelo, tá certo? Esse número aqui, vamos fazer. Como que a gente faz a ordem de grandeza desse número aqui? Esse número aqui já está em notação? Está. Olha o G. Ele é menor ou ele é igual a 5,5? O que que ele é? Ele é menor que 5,5. Não é menor que 5,5? Se ele é menor que 5,5, a ordem de grandeza é quanto? É o 10 elevado a menos 16. Essa é a ordem de grandeza dele. 10 elevado a menos 16. Tá certo? Olha esse outro número aqui. Esse outro número aqui, esse daqui... É maior que 5,5 ou igual a 5,5? Ou é menor? Ele é menor, não é? Se ele é menor, quanto que é a ordem de grandeza dele? A ordem de grandeza dele será 10 elevado a menos 5. Será só isso aqui. E esse aqui? Como que fica a ordem de grandeza desse número aqui? Era 4 vezes 10 a menos 4, não é? Esse número é maior ou menor que 5,5?
É menor, não é? Se é menor, simplesmente mantém, não é isso? Então vai ficar quanto? A ordem de grandeza será 10 a menos 4. Aí, tá aí, tranquilos? Agora vamos para o próximo. Esse daqui, como que a gente faz? Esse número aqui, olha só o G, ele é maior que 5,5? É, não é? Se ele for maior que 5,5, o que que dizia a teoria? Se for maior que 5,5, eu devo somar 1 no expoente, não é? Devo somar 1 no expoente. Então vamos lá? Maior que 5,5. Soma 1 no expoente. Então vai dar 10, era elevado a 2, não era? 10 elevado a 2 mais 1. 10 elevado a 3. Essa é a ordem de grandeza desse número. Esse número aqui, o que eu faço? Esse número aqui é maior que 5,5? É. Se ele é maior ou igual, eu somo 1 no expoente, não é? Se eu somo no expoente, vai ficar 10 elevado a 3. Era 2, ficou 3. Esse aqui, esse número é maior que 5,5? É. Soma 1 no expoente, vai ficar quanto? Quanto que deu isso aqui? Isso mesmo, 10 elevado a 16. Somei 1 no expoente, porque era maior que 5,5. Esse daqui é maior que 5,5? Não. Então, quanto que é a ordem de grandeza dele? Como é um número menor que 5,5, vai ficar 10 elevado a 0. O que eu estou dizendo? Estou dizendo que o número 4 está mais próximo do número 1, que é 10 elevado a 0. É isso que eu estou dizendo. Então, a ordem de grandeza é dizer de qual ele está mais próximo. Vamos ver um outro exemplo? Olha aqui esse aqui. Vou colocar mais dois exemplos para nós. Podemos terminar a ordem de grandeza com relação ao 5,5, tá? Vamos lá, olha a ideia. Imaginem agora, o pessoal confunde bastante, quando eu coloco assim, ó, imagina 0,00084, tá bom. Esse número, qual a ordem de grandeza dele? Primeiramente eu faço o quê? Transformo em notação científica, muito bem. Então vai ficar um número 8,4, concordam? Vezes 10 elevado a alguma coisa. Esse número é maior ou menor que 1? Expoente aqui é positivo ou negativo? Isso mesmo, negativo. Sair daqui, vou ter que chegar aqui, vão dar quantas? 1, 2, 3, 4. Então eu coloco 4. Tá, transformei em notação. Mas como que eu acho a ordem de grandeza aqui? A ordem de grandeza desse número que eu faço? Observa isso aqui, ó. Ele é maior ou igual a 5,5? É. Se ele é maior ou igual a 5,5, soma 1 no expoente, não é? Quando eu somar 1, vai ficar menos 4 mais 1? Então vai ficar 10 a menos 3, porque eu somei 1 no expoente. Cuidado, tá? Muitas vezes as pessoas colocam aqui menos 5, tá? Então cuidado. Agora eu vou pegar mais um outro exemplo, o último. 0,00055. E agora, o que a gente faz? Bom, colocar em notação vai ficar 5,5, não é isso? Coloquei a vírgula aqui. Vezes 10 elevado ao expoente positivo ou negativo? Tem que andar até chegar aqui, não é? Então é negativo, não é? Porque é menor que 1. Menor que 1. E vou andar 1, 2, 3, 4 casas. Não é isso? Andei 4 casas. Agora o que eu faço? 1, 2, 3, 4. Agora esse número é maior ou igual a 5,5? É. Então soma 1 aqui. Somando 1 aqui é quanto? É 10 elevado a menos 3. Professor, a ordem de grandeza desse e desse é a mesma. É verdade. Mas por quê? Porque os dois números estão mais próximos do 10 a menos 3 do que do 10 a menos 2. Tá certo? Ele está mais próximo do 10 a menos 3. Tudo bem? Seria essa a ideia, então. Ele está mais próximo do 0,001 do que do 0,0001, 10 a menos 4, né? Tá certo? Então seria essa a ideia aqui. Está mais próximo do 10 a menos 3 do que do 10 a menos 4. Agora, professor, como que é outra maneira que você disse? Bom, tem alguns outros livros que vão trabalhar o seguinte. Como ele está falando de que base 10 ele está mais próximo, ele pensa no quê? Ele pensa o seguinte. Quanto que é o 10 elevado a meio? 10 elevado a meio é quanto? É a mesma coisa que raiz quadrada de 10, que é aproximadamente 3,16. Por quê, professor? Olha só a ideia. Imaginem que eu coloquei o número aqui, faz de conta. 3,16, tá? Aproximadamente, vezes 10 elevado a 3.
Imagina isso. Esse número aqui não é 10 elevado a meio? Aproximadamente. Então, eu poderia pensar que é 10 elevado a meio, que é 0,5, vezes 10 elevado a 3, não é? Poderia pensar assim, não poderia? Aí eu poderia colocar que é 10 elevado a 3,5. Poderia escrever dessa maneira, não poderia escrever dessa maneira? Aí concordam que o 10 elevado a 3,5 está mais próximo do 10 à quarta do que do 10 a 3. Como ele está mais próximo do 10 à quarta, então a ordem de grandeza seria quanto? 10 elevado à quarta. E olha o número que eu peguei. Ao invés de pegar o número 5,5, eu peguei o 3,16. Olha outro exemplo. Se eu colocasse o número 4 vezes 10 elevado à quinta, concorda que esse número é maior que 3,16? É, não é? Se esse número é maior que 3,16, que é a raiz de 10, então concorda que esse número aqui vai dar maior do que 10 elevado a meio? Se ele vai dar maior que 10 elevado a meio, então vai dar 5, qualquer coisa, né? Maior. Então o que vai acontecer? Então isso aqui é a ordem de grandeza dele, como é maior que 3,16, é 10 elevado a 6. Então ele usa como base o 3,16 e não 5,5. Ou seja, volta aqui comigo. O que ele coloca? Ele coloca da seguinte maneira. Se for menor que 3,16, ele fica 10 elevado a m. Se for maior ou igual a 3,16, ele fica 10 elevado a m mais 1. Tá certo? Ao invés de usar o 5,5, ele usa o 3,16. Tá? Então seria isso. Beleza? Então essa é a ideia então, de ordem de grandeza. Mas, um detalhe. Professor, como que eu devo fazer no vestibular? Eu uso esse caso, 3,16, ou uso 5,5? Não sei. Eu não me lembro de nenhuma questão de prova de vestibular que o número estivesse entre o 3,16 e o 5,5. Então, nunca vi esse problema. Então, sempre é maior que 5,5 ou é menor que 3,16. Aí não tem erro. A ordem de grandeza é o jeito tradicional que a gente está fazendo. Só aplicar. Beleza? Tá? Então, seria isso. Tá? Mas veja aí com o professor seu também que está trabalhando com vocês. Valeu? Continue com a gente. Um grande abraço. Um detalhe. Começamos agora transformações de unidades na próxima aula. Tá? Fique com a gente. Um grande abraço. Até mais.